Finalizei essa aqui hoje. A gente começou ela ontem. Finalizei hoje. 3 slab de 3 pisos de 3,20 por 1,60. Tudo os desenhos batendo com tudo. Aqui a lareira. Daí eu fiz um acabamento com um metal preto. Aqui tem mais. Essa aqui a gente fez hoje. Finalizando. O mesmo piso. Dessa aqui eu tenho que fazer a lareira amanhã. O buraco dela. Loucura, né? Esse desenho tudo batendo tudo com tudo. Aqui na linha de grout, ó. O desenho se repete. Faz uns 20 dias a gente finalizou essa banheira aqui também. Tudo com piso de 3,20 por 1,60. Vou fazer um acabamentozinho ali no nicho. Analisar com epóxi. E aqui no chão tudo também mesmo piso. No chão ele bate tudo aqui também, ó. Vim de lá. Dreno. Aquele nicho pequenininho é para botar a perna.